é, né? Ver um soco nos fundigos em HD, feito pelo Pessino. E a especialidade do Johnny Cage é o famoso socão no saco. Exatamente. É a marca registrada dele, já vai pro 2. É, ele é um lutador que ele não se contenta em eliminar o adversário. Ele elimina a dinastia, ele elimina os filhos futuros. Acaba com toda uma... Exatamente. Todo um clã. Ele não quer deixar que gerações novas apareçam. Toasty. Como é que nós exit the menu? There we go. Play one side this time, guys. Os ajustes. Vai com o Shang Tsung. O MK2 faz um bom tempo, mas eu sei que tem uma strat bem esquisita com o Shang Tsung. Que é essa. Simplesmente atrai o inimigo e spama esses socos, fica nos socos direto. É isso que ele pretende fazer com o Shang Tsung. O ponto é basicamente ele acertar o timing do primeiro hit. Acertou o timing do primeiro hit e vai embora. Aí já dá esse pulo pra trás, já é para fazer com que o inimigo pule também. Eu acho que só tem... Acho que são duas ou três fights que ele não consegue executar essa strat. Se eu não tô viajando na maionese. Faz tempo que eu não vejo run disso. O pessoal no chat falando Johnny Jaula. Estão falando sobre salsicha. Please, salsicha não, velho. Só no customize que vai ter no MK11. Eu vou falar que eu tô boiando. Eu não acompanho muito Mortal Kombat, eu não faço a mínima ideia do que diabos é salsicha. É o meme do Salsicha Scooby-Doo tocando a música do Dragon Ball Super. Meu Deus. Estavam querendo. É porque tem uma cena do anime Scooby-Doo que o Salsicha tá vencendo todo mundo dentro de um bar. Aí colocaram o tema Dragon Ball nessa luta. Sim, eu vi essa luta, cara. Foi... Pronto, aí botaram, queriam fazer abaixo-assinado pra colocar o Salsicha no Mortal Kombat. O pessoal do abaixo-assinado tá on fire, hein, cara. Quase que ele tomava do próprio veneno, viu, Jax? Quase que fazia a mesma coisa nele. Acho que o Jax não está fazendo speedrun, então ele sabe parar. Incredibly broken. This revision in particular. Tá, fica ao fundo muito sorridente. Background assustador. Já pensou você abrir a janela do seu quarto e se deparar com uma árvore dessa? Nunca mais abri a janela. Nunca mais abri a janela. Transportar essa árvore para as historinhas da Chapeuzinho Vermelho aí. Esse Nine falando que a fase do Kirby. Enquanto não faz a mesma strat, enquanto der pra fazer, ele vai ficar fazendo. Vai seguindo. Vai sub-zero. The real problems in the run would have to be Reptile, because he can turn invisible and just turn the tables on you very quickly. Ainda assim, a run disso tem mais coisa técnica do que a versão SNES, que tem a categoria SNES. Pra quem já assistiu a run, sabe que é literalmente abaixar e chutar, e é isso aí. And speaking of MK, MK11 is released today. Today's the day. Reptile. E eu não sei se parece fácil o que ele tá fazendo, mas é bem específico ali a posição. É o setup que ele faz já pra isso também. Ou falaram no chat, se os caras resolvem escutar os fãs da série, vai ficar igual aqueles mods de Skyrim, com Spider-Man no conversível rosa. Nossa. Isso é Skyrim ou GTA? Que faz mod de tudo. Só tem um Reptile, já falaram lá no primeiro sem Reptile, então agora ele está aí, com o Reptile, do assistindo. É, sem grandes dificuldades aí, bem tranquilo também o Reptile.
Acho que já tá chegando a parte que. É. Acho que é Johnny duas Cage, fights pra cima. Johnny Cage, já Scorpion. Muda. Toca 4 minutos e meio. E acho que só faltam mais algumas lutas. Acho que 3, imagino. Okay, I'm not sure why it didn't hit me, but it was a really good pattern. I wasted it. We move on. Ou contra-ataque aí, ou contra-ataque. É, não rolou. Tava torcendo pro Scorpion, cara. Ah, que pena, Milano. Ele te decepcionou. Achei que ele ia gritar. Easiest opponents in this game. He only has the one move. Esse foi o Scorpion, bem rápido. Está em 5 minutes, pouco mais de 5 minutes. Ih, momento crossover. É o Mirror Match, Mirror Match. Será que o Shang Tsung azulzinho vai fazer um verdade, é um amarelo e um azul, né? Faz referência, Scorpion e Sub-Zero. E o duelo. Trying to mix it up a little bit here with Kintaro. This guy could kill the run. Yes, foi. É, Kintaro. Agora muda o setup. Exatamente, que Kintaro não deixa. Uh-oh. Ele vai de Raiden. Fica só me Raiden, teleporta, chute, teleporta, chute. Muda um pouquinho. Let's do that again. Essa tem tudo pra terminar dentro do estimate. Acho que ainda tem Shao Kahn, não? Brincador, okay. So termina no... Eita, escapou. Escapou bonito. Eu acredito, 30 segundos pro Shao Kahn. Bota Shao Kahn agora. Seus xingamentos. Ele vai ficar spamando esse ataque, porque o Shao Kahn também vai querer spamar flash. Então, eu não falei brincando não, acredito mesmo. Vai dar subestimate aí. Boas chances. É isso que é o Tour de K. Provavelmente vai mesmo, se continuar assim. 6:50, só que não 0-0-0. GG pro Tour. GG. O Runner mostrou que veio, cara. Exatamente.